de novo. Marconi Pereira. Meu camarada Marcinho Araújo. E hoje, som de fundo, né? Lógico, Muito quase esqueci. pesado. É que eu já tô bebendo bastante cerveja, viu, gente? Você bebeu muito hoje, Marcinho? Nada, tá umas 8 latinhas. Ah, então tá bom. Tá na média. Então é o seguinte, cara. Não, escuta aí. Ó, o que vocês acham disso aí, ó? Vocês querem som podre, barulhento, pesado, grindcore na Nossa, mente. isso aí é demais. É o primeiro mano. disco dessa banda, cara. Esse é o primeiro, né, Marcinho? É o primeiro. Essa banda da Tá, Marcinho, acho que é inglês, né? acho que é inglesa. É da Europa. Pronto. Mostra aí pra nós. Não, apresenta essa aí, Ah, gente, cara, vai, Marcinho. mano. Faça o que Cara, esse disco aqui é maravilhoso, mano. Ó, Napalm Death. Qual disco? Skull. Cara, totalmente político. Assim, críticas à política. Se você tem o encarte aqui, ó. Cara, primeira formação. Cê é louco, velho. Paulada na orelha, grindcore, mano. Mostra o encarte aí, Napalm Death. cartezinho aqui, ó. Bem legal. E outra coisa, tranqueiras. Muito bom. Bufões é mais uma coisa que eu vou te falar pra vocês. Ó, mais um disco da minha coleção que eu não vendi. De metal, punk. Não desfiz, Marconi, eu amo esse disco, mano. Não, esse disco é maravilhoso, cara. É um disco Claro bom, que- rápido. Claro que depois o Barney entrou, ficou bem legal. Nossa, com o Barney ficou diferente. Ficou... É muito bom, mas Nossa, é outra coisa. é outra né? banda. Outra coisa. Claro, com essa pegada, né? Aham. Esse Blast Beat Demais, mano. Isso é grindcore total, Isso é velho. grindcore, Eu cara. quase montei uma banda na época chamada Vomit Catarro. Vomit Catarro. Com o João Marcelo, um dentinho da Pedreira. João Marcelo do Sete Campo. Um abraço pra você, hein, João? Sete Campos ou Sete Praia? Sete Praia. Agora melhorou. Não, mas Sete Campo é do lado. Tá bom. Dourado. É isso aí, ali. Estrada Nova Arenga. Região ali. Ó, isso aí me lembra João Gordo, sabia? Ó, que legal, cara. Cara, é demais, é demais. Meu, que som, hein? Muito demais. Que som. Aí, a gente tava falando, é isso mesmo. Mano, se eu não me engano, cara. É do Reino Eu não Unido. sei se foi eles que inventaram de Birmingham. Caralho, que legal. Reino Unido. É como eu bebi muita cerveja, eu fiquei com medo de falar inglês, mas é inglês. Legal. É muito bom pra você ver a Inglaterra como tem, né, Marconi? Várias coisas. O Reino Unido, né, na verdade, né? Bem diversificado, É a Escócia, a né? Irlanda, País de Gales, tem muita coisa legal. Cara, é uma paulada na orelha, viu? Eu achei muito interessante na Legal isso época, aí, mano. Ó. Nossa, é muito... As músicas, tem músicas de segundo. Nossa, tem música que é só um grito, né? Então esse disco aqui, cara, acho que não dá 30 minutos. Não, é rapidíssimo. Mas é isso, é paulada na orelha. É um disco pra não sofrer. Você curte isso? Você tá com medo? Você tá com medo? Se você tá com medo, pra que você veio? Uhul! Ó, acabou a música. é E isso aí, leiam ó. livros. Pra você falar melhor, tá ligado? Nossa, ó, se liga, Marconi. Ó, você pode andar de skate. Você joga o skate, se embola no chão, tá ligado? Olha. Olha que legal embaixo. E esses caras aqui do Napalm Death, eles têm várias bandas paralelas. Paralelo, né? É, tem várias coisas. Ó, isso é punk, cara, total, ó, se liga. Isso é legal, hein, mano? Essa música é legal demais. Aí já vai pro Aí vem. crossoverzinho. Aí grind total. Garagem, mulher, ai, não conta de Marconi. Ó, O dentinho de um segundo disco, mano, que é muito bom, é muito parecido com esse. Aí depois vem o Barney. Mas eles também arriscar em coisas industriais, tá ligado? Sons diferentes. Dá uma escutada na discografia. é extensa a discografia, Mano, né? o último disco que a gente escutou. meu, Puta que pariu, é bom mano. pra cá. Eu fiquei, mas Mano, eu sinceramente, uma semana escutando aquele Eu disco. fiquei admirado. Todo dia. Os dois últimos discos. Que tão bom que é. Muito
bom Muito mesmo, bom. diferente, um disco moderno, né, Vou Marcinho? até beber um gole de Um cerveja. disco moderno, um disco muito bem gravado, Nossa, demais. bem tocado pra caramba. Demais e... Você vê a evolução dos caras Isso que eu ia também. falar, a evolução dos caras, porque assim, esse aqui é bem visceral, né? O primeirão e tal. Mas esse último aí, ele é tocado, ele é estudado, é um disco experimentado. É maravilhoso. Na palmidade na mente. Muito bom mesmo. Olha, cara, que interessante. É tipo assim, cara, é uma barulheira, né, Marconi? Mas pensa você tocar uma bateria nessa velocidade. E a guitarra, então? E você fazer a divisão, né, mano, da letra nessa pegada, cara. É que assim, tem muita gente que fala, é barulheira e tal, mas tem todo o conjunto, né? Tem a letra, tem o protesto, tem tudo, né? Mas Apesar que esse tipo de vocal cultural, a gente não entende muita coisa. só lendo mesmo. É, só lendo Só mesmo lendo. pra entender. Às vezes lendo você fala assim, caramba, o cara falou isso aqui, meu. Cara, não parece que ele disse Mas- isso, né? É igual eu falei, eu não traduzo música, mas é preguiça. Mas é bem político esse disco. É bem legal. É bem crítico, né? Vale a pena. Esse disco aqui, Marconi, é 86, mano. Putz, Marcinho, esse pelo jeito Tem coisa de 82. é um compilado, né? De várias coisas aí. Várias músicas. 82 a 86. Tem muita isso, tem 82 muita a música. 87. É. Você vai dar pra enxergar aí. Mas o disco mesmo, cara, o disco mesmo foi lançado em 91. 91 Mas aqui no Brasil, tá? é que esse é um apanhado de várias Cara, que letras, gravadora né? que é? Esse aí deve ser independente, né? SP Record, que saiu aqui pelo Brasil, né, mano? Disco na mente. Então, ó, se Excelente, Marconi. vocês... Não, só uma curiosidade Ah. aqui. A gente tá falando de protesto e tal, se vocês forem ver, ó, é uma crítica aqui, ó, a grandes empresas e tal. Você entendeu, cara? Coisas governamentais e etc, entendeu? Ó, McDonald's, IBM, tá vendo? Tem muita coisa interessante. E o Napalm tem disco um pouquinho pro lado do death metal, né, Marconi? Grindcore. Eu chamo de barulho, velho. O rótulo mesmo correto é grind, né? Dessa... Grind, acho que é grind. Marcinho, pede uma música aí, vai. Cara, a minha, vou até que lembrar aqui, vou pegar a colinha aqui, peraí. Você lembra da minha? Eu lembro, acho que foi a Seed of Power que você pediu, Não, né? a Control. A Control? Control. Control. Então vamos lá. A minha eu vou colocar aqui a Control. É do outro lado, então. Licença, mas- gente, vou mostrar aqui o vinil. Mostra a pra bolacha vocês. aí pra galera ver aí. Aqui tá a bolacha, nego, ó. Simples, né? Você vê como que é, né? Tá aqui. A minha música é Control. Deixa eu procurar aqui, gente. Calma, relaxa. Do lado A. Aqui, ó. Nona música. A nona música. Cara, agora eu vou ter que É contar. difícil achar música nesse Fica disco aqui, foda. porque as músicas desse Peraí. tamanho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu acho que é essa aqui. Será, Marcinho? Vamos ver se é. Deixa eu ver. É isso. É essa aí, né? Vamos que vamos. Não, não é não. É essa. É essa aí não. Não é Uma, essa. duas. É a anterior, mano. É que as músicas são bem Desculpa, pequenininhas. As músicas são tão pequenas, é um fio de cabelo, é cara. foda. A minha, na verdade, é essa daqui, ó. É a anterior aqui, Marconi. Caralho, assim. Uma. É a duas, quarta. 3, 4, Peraí, 7, 8, 9, acho que é de cima aí. 1, 2, 3, 4. Essa é grandona aqui, É ó. grandona? É. É a quarta, ó. Não, mas tem que olhar aí, né? Que aqui não. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não, mas não dá pra contar. Eu vou Isso que eu tô contando por aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Ah, ele tá contando a quarta do fim 1, pro 2, começo. 3, 4. Sabe por quê, nego? As A músicas música é muito pequena, é um fio de não cabelo. dá nem pra enxergar aqui, ó. Nossa! Essa aqui, ó. Vamos ver se é essa aí. Essa aqui mesmo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. É essa. Eu acho que não é essa, não. É essa mesmo. É essa. Marconi. 1, 2, 3, 4. É essa. Essa mesmo. Ó, esse que é legal, né? Esse primeiro disco,
Aham. Essa mesmo. Essa guitarra é legal, né? Eu gosto dessas guitarras. É podre, cara, mas é legal. Tem que compreender, né? É essa mesmo. Marconi Cabrito. Não, tô querendo contar a minha aqui, porque pra achar aí é difícil. É foda. É a quinta minha, assim, no começo, fica mais Olha o fácil. tamanho dessa música aqui, Nossa, é ó. um fio de cabelo, É? cara, não dá nem Não dá pra... nem pra enxergar, sabia? 1, 2, 3, 4, 5. Só qual é o nome, Marconi? Colocar do Marconi A agora. minha é Caught in a Dream. Ó, isso aqui é uma... que eles fazem direto, essas paradinhas. Extreme também faz umas O pegadas. Extreme Noise é legal pra Bom. chavida. Eu vou a do Marconi. Qual que é, Marconi? A Fala o minha nome. é a quinta, Caught of a Dream. Ó, vou tentar aqui, gente. 1, 2, 3, 4. Vamos ver se é essa. Essa é a minha. Marconi estudou. Não, é muito louca a bateria, né? Cara, é foda, mano. Vocês curtiram na Palmer? Meu, a discografia é grande. É extensa, é Pega imensa, é imensa. do mais recente pra Pra baixo. trás, isso. Vocês vão gostar. Eu acho que vale a pena. Rapaziada, muito obrigado por estar acompanhando essa barulheira com a gente aí. Tamo junto! Até a próxima! Valeu!